E você acompanha agora no nosso programa Festas e Eventos TV, mais uma edição do Lab for Friends. E essa, uma edição especial. Ao meu lado, doutor Estevão Molica, participando aqui do Lab for Friends, edição especial, né, meu jovem? Conta pra gente aí. Foi uma grata surpresa pra gente ser chamado novamente, né? A gente fez a segunda edição do Lab for Friends. Foram 5 edições com chefes de cozinhas que não são chefes de verdade, né? Nós somos degustadores e adoramos trabalhar na cozinha, mas cada um numa profissão diferente. E a gente está fazendo agora a 6ª edição, que é uma edição especial de Natal, com 3 dos 5 que participaram nas últimas 5 edições. E o que está servindo de bom e de gostoso aí? Nós pegamos as entradas das 3 edições e fizemos de 12, 13 entradas. E agora um prato principal que está saindo agora, que é um risoto. E tem uma sobremesa super bacana que está saindo também, uma cama de goiabada com sorvete de queijo canastra, que é uma delícia. O melhor de tudo não é isto. Todo o dinheiro arrecadado nessas 6 edições foram para alguma instituição que promovem o bem, promovem a caridade, promovem o bem do próximo, que não foi tão bem sucedido quanto nós fomos, agraciados como nós fomos, né? Acho que Deus nos agraciou muito, e a gente está só devolvendo um pouquinho do que a gente está sendo agradecido por Deus. Ao meu lado, a Nidal, que também está participando dessa noite maravilhosa. Ela já participou anteriormente e hoje, mais uma vez, né, participando de uma noite em que todos saem ganhando, né? Isso, é uma iniciativa maravilhosa do Território Lab, do Diogo, do Thales, do Comer e Beber MS. E está aí ajudando essas instituições que tanto precisam através da gastronomia entre amigos. E é verdade, não é só gastronomia não, porque teve dança árabe que você está conferindo aí no vídeo. Tudo isso com a Nidal comandando aqui, né, Nidal? Isso, hoje a gente fez um quibe assado, uma kafta assada, um tabule e apresentação de dança. Gratidão a todos que estão envolvidos aqui, o Adriano, ao Estevam, a Yara, a todos os que me ajudaram, ao pessoal do Território Lab também e as instituições. E a vocês, Marcos. Obrigada. Vamos continuar vendo o evento aqui. Lab for Friends, edição especial, Carlos Coimbra, novamente participando aqui, né, meu jovem? Numa noite super prazerosa, com amigos, com gastronomia, com dança e mais uma vez exercitando, né, as coisas boas, ajudar quem precisa. É uma alegria muito grande, Zé, estar aqui com amigos que participaram desse projeto durante o ano de 2019, Adriano, Estevam, Yara, Nidal. E a gente finalizar o ano fazendo esse evento para contemplar todas essas entidades que fazem um trabalho magnífico na nossa cidade é motivo de muito orgulho e de muita alegria para mim. Ao meu lado, o deputado Capitão Contar. E toda vez que eu encontro esse jovem aqui, ele sempre está envolvido em eventos do bem, eventos que promovem alguma coisa boa para as pessoas. E esse mais um, né, Contar? Mais um evento que conta aí com o nosso apoio. A gente quer estar próximo dessas pessoas que ajudam o próximo. Então hoje aqui estão representadas a Casa da Criança Peniel, a CIRFA e também o Instituto Amigo do Coração. Então eu gostaria de parabenizar esses promotores e também as pessoas que prestigiaram esse evento. E com certeza vai ter uma finalidade muito nobre, muito honrosa. Contar, esse jeito de fazer evento aqui, o Lab for Friends, é muito inteligente, né? Faz network, tem gastronomia e ajuda as pessoas, né? Com certeza. Sobretudo, a gente se reúne, a gente revê os amigos, desfruta de uma culinária maravilhosa
E a gente sabe que por trás de tudo isso aqui está uma causa, está uma finalidade, que é ajudar o próximo. Isso é muito bom. Sexta edição Lab for Friends, o jovem aqui que pensou em tudo isso, recebendo as pessoas aqui na sua casa para mais uma edição. É isso aí, Zé. Estamos muito felizes. A sexta edição é uma edição especial, edição de Natal, onde a gente reuniu, na verdade, três edições passadas, com Adriano, Estevão, Yara, Nidal, Carlos Alberto Coimbra, oferecendo esse menu degustação maravilhoso, que vai desde comida árabe, comida italiana, mineira e tudo mais. Mas eu acho que o mais importante é que a gente está ajudando as instituições, são três instituições que a gente está ajudando hoje. E foram quase R$50 mil até o dia de hoje. Com o dia de hoje, a gente está quase superando R$70 mil em arrecadação para as instituições todas. E, assim, é um chamado que eu acho que todo mundo tem ou teve na vida. A gente teve aqui no Lab. É um desejo que a gente já tinha de poder retribuir tudo que a gente construiu, que a gente conquistou, de volta para as pessoas. E nada mais justo, principalmente agora no final do ano, próximo do Natal, de a gente fazer uma edição especial e dar de volta para a sociedade tudo que eles merecem. Isso é muito bom. E, Diogo, para quem está vendo a gente aí e quer participar o ano que vem, vai continuar? E se vai continuar, como é que a pessoa entra em contato com você? Como é que funciona? Bacana, ótima pergunta. Então, a gente, inclusive, estamos abertos a isso. Quem tiver interesse, tiver uma instituição bacana, tiver um trabalho legal. Às vezes você não cozinha, mas você tem um colega que cozinha, um chefe de cozinha. Enfim, qualquer pessoa para poder fazer isso. Direciona para a gente, manda um e-mail para a gente, contato@territoriolab.com.br. A gente vai receber esses contatos. Pode dar um pulinho aqui também, procurar a gente, que a gente vai começar a seleção. Janeiro não vamos ter, nem fevereiro, vamos começar a partir de março, aí vai de março a novembro e em dezembro a gente faz aquela seleção que a gente trabalha com todos os outros que trabalharam no ano inteiro.